E aí, gurizadinha? Luque Soares na área. Aqui estamos nós. A Rose. Dá oi aí, Rose. A ruiva. E eu. Saindo um pouco atrasado. Encontrar alguns amigos. Para um rolezinho de sábado de manhã. Encontro de motos. Em Campo Bom. Guela Motos. Vamos lá. Vamos fazer um passeio bacaninha. Uma turma mais bacana ainda. Geraldo, Renato. Tem o Luiz, que eu não conheço ainda. E deve ter mais alguém ainda. Vamos ver. Falou, galera. Daqui a pouco mais a gente volta. E aí, chegamos no ponto de encontro aqui do pessoal. Bastante motinho, bastante motão. Rose se arrumando. Os caras lá não vêm? Gurizada, chegamos aqui no ponto de encontro. Geraldo, Renato e mais uns parceiros aí arripiando. Temos as Jesse XS1000, minha, do Geraldo, do Renato, Hornet, Shred, Kaczynski. E aí, a galera?
Pega. Que houve? O cara saltou o cano dele e saiu toda a lã de vida de dentro. Capaz, cara! Ele tava tudo. Muito pau. Caraca! Eu achei que alguém tinha deixado a peruca. Ô meu, procurar o careca na estrada aí que passou por cima. Ó. Não sei se foi quinto ou quarto também.